Gente, bom dia para todo mundo bem? Eu vou bem, graças a Deus. Gente, o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as novidades que chegou do Brás. Eu fiz o pedido com fornecedor, entendeu? Um único fornecedor só. Por isso que eu não fiz o pedido com a Sueli, porque tem muitas pessoas que estão querendo saber sobre assessoria no Brás, como é que é, se a pessoa é de confiança. Gente, a Sueli é super de confiança, entendeu? Já fiz assessoria com ela, não sou eu, várias meninas também que me seguem aqui, já fez assessoria com ela, entendeu? Então, para quem quer fazer assessoria, que não quer viajar pro Brás, entendeu? Eu super indico a Sueli, entendeu? Ela mora próximo ao Brás, entendeu? E facilita para ela fazer essa assessoria para vocês, entendeu? Que quer comprar, entendeu? Ela cobra uma taxa bem em conta. Porque por mais que ela mora perto, ela tem os gastos dela com gasolina, entendeu? Ela tem que parar a loja dela, que ela também é lojista, entendeu? E é youtuber também. Então ela tem que parar o serviço dela para ir lá comprar para vocês, tá bom? Então ela cobra uma taxinha em cima da quantidade que vocês querem comprar, entendeu? E vale super a pena. E ela é muito cuidadosa na escolha das peças, ela tem um muito bom gosto, eu posso garantir para vocês. E tipo assim, aí ela mostra para vocês as peças que vocês querem, entendeu? Faz uma videochamada, vocês escolhem a peça, a numeração, a cor, entendeu? Para ela poder fechar o pedido de vocês, tá bom? Eu vou deixar na descrição do vídeo aí para vocês, entendeu? O WhatsApp dela e o link do canal também, que vocês podem entrar por lá, entendeu? Para poder fazer suas compras, só ligar para ela, entendeu? Marca tudo certinho, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E fica muito mais barato do que pagar uma passagem para ir no Brás. Inclusive, eu não vou viajar esse final de ano, entendeu? Por conta de gasto pra caramba. Com passagem, eu gasto R$ 800 para mim poder viajar, entendeu? Se evitar de gastar muito, um dia só, hein? Porque eu tenho que pagar hotel, tenho que pagar despesa de comida. Gente, e um prato de comida na estrada é R$ 87 que eu paguei, viu? Então, é muito caro. Bem dizer, se for gastar do jeito que quer mesmo, R$ 1.000 é pouco. Então, eu vou continuar fazendo assessoria, entendeu? Essa daqui eu não fiz porque era só um que eu fui no acidente, entendeu? E ele pegou e despachou para mim na garagem. Mas semana que vem, se Deus quiser, eu vou conversar com a Sueli, vou pedir para ela pegar umas peças para mim, porque eu não vou poder viajar, entendeu? Assim, quando a coisa tá boa, melhora um pouco, né? Eu tô com um probleminha de saúde ainda. Eu tô inchando os pés. Tá inchando é tudo. Mas é por conta, eu sou diabética e os rins, acho que também tá petecado, entendeu? Inclusive, eu vou fazer um exame essa semana. A médica pediu para fazer um exame ali particular, entendeu? Para ver quais as causas que tá dando esse inchaço nos pés. Aí ontem mesmo meu pé tava bastante inchado. As duas pernas tá inchado e dói pra caramba. Mas já tô providenciando, vou fazer exame, entendeu? Talvez amanhã eu faça exame. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Eu já sei que é o problema dos rins mesmo, entendeu? Eu tenho que sair do sedentarismo e começar a fazer caminhada, né? Que é o mais certo. Gente, vamos lá. Chegou esse pacote aqui, ó, do Brás. Ó. Eu não lembro a quantidade de peças, não sei se foi 18 peças que eu pedi, alguma coisa assim, ó. É blusa, regatinha, shortinho e vestido. É o que tá tendo mais procura na loja, entendeu? Aí eu peguei e fiz esse pedido aqui. E semana que vem, se Deus quiser, eu vou fazer um outro pedido de outras peças que tá em falta. E tô fazendo compras, gente, mais moderada, mais pouco, entendeu? Por conta das condições que tá também, entendeu? Como eu fiquei um tempo com a loja fechada, aí as contas acumulou, entendeu? Então agora tem de reduzir os pedidos, entendeu? E trabalhar da forma que pode. Eu não vou fazer gastos que eu não tenha condições depois e ficar endividada. Já bem no começo do ano, cheio de dívida, entendeu? Rabassas que já tem. Então, eu tô fazendo pedidos mais pouco, entendeu? E trabalhando do jeito que dá. E assim vamos indo. Bora lá então, pra gente ver essas peças que chegou. Meninas, coloquei vocês aqui na ring light. Só que ela tá desligada. Quero ligar as luzes aqui. E vou abrir o pacote aí pra vocês verem, entendeu? O que que veio dentro. Bora ver lá se realmente é o que tava. Eu pedi uns vestidinhos. Na foto ele parecia muito bonito. Bora ver aqui, né? Nossa, que 10. Ah, eu já gostei. Esse fornecedor mandou até presente. Não sei pra que que serve, mas é bem interessante. Olha aqui. Pra que que serve isso aqui, será? Se alguém souber aí, me fala. Pra que que serve isso aqui? Parece um alfinete. Mas é bem interessante. Ó. É, um alfinete. Mas para colocar o que será? Ó. Interessante, né? Eu gostei. Além de tudo, ganhar a brinde, mandou um tanto desse daqui, ó. Deixa eu ver uma. Ixi, mandou cinco. Ó.
Mandou cinco broxinhos. Deve ser broche, né? Sei lá. Porque é assim, ó. É pra mim que pode ser um broche, né? Porque tem uma bolinha. Certo é pra pôr assim, né? Vou pregar o crachado, certo? Alguma coisa, né? Eu gostei. Muito boa ideia. Ela tá me surpreendendo, esse fornecedor, viu? Daí, pelo visto, gente, ele é muito cuidadoso. Porque o dia que eu pedi a encomenda, eles ligaram pra mim 6 horas da manhã. Quando foi 8 horas, esse pedido aqui já tava na garagem. Eles é muito rápido pra entregar. E pra atender também. Adorei o atendimento deles. Deixa eu ver, vem duas sacolas. Eles é bem certinho, entendeu? Inclusive, ele falou assim que lá na garagem, lá onde ele entregou, eles não anotam quem tá deixando as mercadorias. Não tem uma lista, entendeu? Até isso ele reclamou. Mas aqui eu acho que são... Eu acho que é os vestidos. É, os vestidos com cinto, ó. É vestido. Nossa, parece ser muito bonito. Ah, eu adorei. Vou colocando aqui. Pra depois eu mostrar de um por um pra vocês. Ah, esses aqui são os shorts que eu pedi. Esse aqui é outro no verde. Esse aqui é outro. Ah, acho que eu pedi dois. É, tá certo. É dois modelos diferentes. Pedi dessas blusinhas. Eu pedi até pra colocar repetida porque não tinha cores variadas. Ó. Esse aqui é mais shortinho. Que verde militar, gente, vem de toda a época. Por isso que eu pedi cores repetidas. Ai, que lindo esse aqui. É vestido. Gente, a cada vestido mais lindo do que o outro, que eu tô encantada. Acho que eu vou começar a vestir vestido. Olha esse no verde. Ele tem umas rendas de grifi, que é a coisa mais linda. Ai, que tudo. Nossa, perfeito. É, esses aqui que eu tava falando pra vocês, ó. São vestidos de festa. Bem interessante. E esse shortinho? Deixa eu começar por esse aqui. Ele é pra ser muito bom, porque pelo preço deles. Aí, esse aqui tem um cinto, ó. Deixa eu chegar mais próximo. Ó, esse aqui vem com um cinto. O cinto vem até com faixinha. Interessante, né? Ó. Vou colocar o cinto aqui. Vou fazer esse patinho, jogar no chão. Esse daqui é um GG. Ó. O tecido dele. Eu não sei o nome desse tecido, não. Mas é um shortinho social, entendeu? Ele tem um passador do cinto também, ó. Vou passar o cinto. Ó. E ele só tem bolso aqui na frente, ó. Ó, o bolso bem fundo. Vai dar trabalho pra passar. A barrinha dele é dobrada, entendeu? Aqueles que tem a barrinha dobrada. Bem socialzinho. E eu gostei do tamanho dele, entendeu? Eu vejo até um 44 tranquilo. Perfeito. Peguei um desse. Deixa eu abrir logo esse vestido aqui. Bora lá que eu tô curiosa. Esse aqui é um vestido de festa. Nossa, eu pedi um M, deixa eu ver. É um M. Gente, o M deles é grande, hein? Ó. Eu achei perfeito. As minhas tava procurando vestido de festa. Ele é todo na lantejoula. Deixa eu ver se dá pra vocês verem de pertinho. Ó. Ele é assim. E atrás é assim, ó. Tem esse decote nas costas. Eu gostei porque ele veste um tamanho até bom, entendeu? Forever. Fecha.
Ah, não sei se vocês lembram daquela marca que a Valesca gosta, da Forever. Ah, gente, sabe esse negocinho aqui, ó, que a gente dá maior saco pra poder abrir? Ele tem um lado de você puxar que abre, entendeu? Sem precisar de cortar. Ó, tá vendo? Ele abre com facilidade, ó. Ele é tipo um encaixe, entendeu? É só vocês saber qual lado puxar. Ele encaixa e desencaixa. Aí, ó, tá vendo? Tá encaixado. Aí você puxa a perninha, ó. Uma só. Aí ele solta. Interessante, né? Eu vivia cortando com a tesoura porque eu não sabia como é que eu fazia para abrir. Agora eu já sei. Aí chegou esse cinza. Ah, ele é forrado, tá? Ele tem o forro de baixo, ó. Então ele não vai ficar transparente. A saia dele tem um forro. Tanto faz na frente como a saia embaixo, ó. Então ele é todo forrado. E é pesado. Deve ser por conta da fenda. Ó. Deixa eu aproveitar para tirar esse outro aqui também. Esse aqui é M também. Então imagina o G e o GG deles, entendeu? Porque se o M é desse tamanho, o G e o GG deve ser bem maior. Dá até para ir pro casamento, ó. Ó. Chique, né? Bem interessante. Atrás é do mesmo jeito, telinha. Nossa, ele fica grande em mim. Ser pequeno é uma coisa, né? Toda peça fica grande. Bora pesquisar aqui. Esse aqui é um G. Tem elastex nas costas. Gente, o G deles é enorme. Deixa eu ver aqui. Creio que dá um 46, tranquilo. Ele não tem bojo, tá vendo? Ele tem essa renda de grepe, botãozinho encapado, elastex nas costas, as alças regulável. Olha que grepe mais lindo. Tem grepe aqui e tem aqui na barra. Ele até tipo, ó. E o tecido é aquele tecido maravilhoso, só difícil de passar, mas é muito bonito. Eu adorei. Ah, uma cor, é um verde musgo. Perfeito. Ah, eu peguei esse daqui. Peguei esse aqui no azul. É do mesmo modelo. Não, deixa eu ver. Muda o gripe. O gripe desse aqui é diferente. Ele é um G também. Eu encontrei esse fornecedor. Esse aqui já tem bojo, ó. No Instagram. Esse daqui tem bojo. O modelo dele é diferente. Olha que gracinha esse gripe. Super valoriza a peça. E atrás ele tem elastex, ó. E aqui embaixo. Nossa, que lindo. Olha esse aqui. Ela tem gripe mais para baixo e aqui embaixo, olha o tanto de gripe que eles colocaram. Fica perfeito, né? Ó. Meu sonho. Ah, eu sempre sonhei em trabalhar com peças assim, entendeu? Aí eu tô adorando. A gente, ele é forrado por dentro, ó. Ele é um pano bom, entendeu? Não fica transparente. Ah, eu adorei. Eu peguei dois tons de verde, só que é diferente um do outro. Ó, esse aqui é mais claro, esse aqui é mais escuro. Acertar a perninha aqui pra puxar aí. Ó, esse aqui é do mesmo modelo. Alcinha regulável. Tem elastex. Gente, o elastex ela é muito bom. Ó, super que estica, entendeu? Por isso que eu falo pra vocês que dá pra vestir até um 46. Olha que lindo.
para vocês verem. Olha aqui embaixo. Perfeito, né? Vai render altas fotos. Ah, esse rosê também tá perfeito. Agora só tá faltando pegar peças do plus size. O plus size eu tô em falta de vestido mais em conta. Ai, ai. Oxê, esse aqui não quer sair, não, é? Gente, olha o rosê que lindo. É daquele mesmo modelo daquele outro lá, ó. Um gripe também. Ó. E gripe na barra. Que é aquele gripe que ele é vazado. É vestido pra ninguém colocar defeito, gente. Olha em cima. Ele fica super social. Só que tem gente que não gosta de alcinha, prefere com manga. Mas aqui é muito calor. Esse aqui também é no G. Não, gente, esse aqui é no M. Olha o tamanho do M. Caramba, o M deles é grande. Deixa eu arrumar aquele ar. Gente, aqui tá tão quente. O ar tá no 18. Se não colocar pra oscilar aqui, ninguém aguenta aqui dentro. Isso é porque tá arrumando chuva. Ai, ai. Esse aqui é um lilás. É do mesmo modelo. Oxê. Tem hora que esses trenzinhos não quer sair nem. Eu não sou de muita paciência, não, peraí. É daquele modelo, daquele outro, entendeu? Esse aqui tem bojo também. E é com aquela renda. Ó. E aqui, ó. Fica perfeito. Que é short. Peguei no jeito. Ele tem botãozinho e zíper. Tem zíper? Deixa eu ver se vocês veem. Ah, vem com zíper. Gente, eu achei ele perfeito. Um elástico bem resistente. O GG desse daqui eu não achei. É até grande. Porque não tinha esticado. Ó. Eu acho até um 42 tranquilo. Aí tem esses detalhezinhos aqui na ponta. A barrinha dobrada. Ele tem bolsinho atrás também, ó. Tem dois bolsinhos atrás e tem bolsinho na frente também. Dois bolsinhos na frente. Perfeito, né? Achei muito bonitinho. E diferente também. Barrinha dobrada, entendeu? Aí eu comprei. Quando eu compro, gente, igual eu tava falando, vocês viram que aqui tem uns vestidos mais ou menos parecidos? Se pra mim fazer uma vitrine, entendeu? Eu posso colocar um vestido e posso colocar um shortinho que tem o mesmo tom, entendeu? Da opção de uso.
Aí eu achei interessante esse aqui, ó. Eu comprei o shortinho, entendeu? Pra poder. Lá na foto ela parecia mais clarinha. Mas tá ok. Eu achei que era off. Ô, trenzinho chapa, sai. Tem uns que saem com facilidade, mas tem outros que você tem de dar tesourada. Essas blusinhas aqui é no GG. Super interessante, né? O trançado da alça. Ó. Bem trançadinha. Elas é um GG, entendeu? Creio que veste até um 44. Ó. O tecido dela parece uma seda. Os botãozinhos encapados. Tem três botãozinhos na frente, ó. Aí eu comprei pra fazer tipo montar conjunto, entendeu? O verde com. Porque lá na foto eu pensei que era off. Então eu pensei, não, é bem clarinha, vai ficar bom também do mesmo jeito, não tem problema não. Comprei pra fazer tipo conjuntinho. Aí eu peguei duas delas, da mesma cor, entendeu? Não vou nem abrir essa aqui, não, deixando isso aqui. Aí eu peguei essa daqui, na terra. Ó, peguei essa aqui na cor terra, que era para combinar justamente com a outra bermuda. Deixa eu ver. Com essa. Porque aí fica mais fácil para você montar. Ó. Essa daqui com essa aqui, ó. Fica mais fácil para você montar a vitrine, entendeu? Tem peças nessa cor aqui, eu tenho peças, entendeu? Do plus size. Então dá para me montar uma vitrine. Com essa bermudinha aqui, entendeu? Que ela é uma cor creme. Com essa cor terra. Gente, naquele vídeo anterior, é porque eu não tinha destravado ainda lá pra vocês, mas tá destravado agora. Dá pra vocês terem uma ideia, entendeu? De como vocês montar a coleção, entendeu? Usando as cartelas de cores, entendeu? Eu baseei e foi lá pra mim poder montar, entendeu? Lá, inclusive, você vai ver dessa cor aqui, ó. Essa cor com essa aqui, ó. Essa daqui, ó, se quiser fazer cores monocromáticas. Ai, cadê o buraco que abriu aqui? Eles marcam. Ah, é do lado. Eles colocam de uma forma tão complicada que o trem nem abre. Essa daqui é uma GG também. Que dá pra você fazer cor monocromática também, entendeu? Aqui. Tom sobre tom. Interessante também. E tanto faz, dá pra usar até desse jeito também, ó. Fica a cor mais essa. Porque não fica tão boa, não, porque não destaca. Esse aqui vem com cintinho também. É do mesmo modelinho daquele cor creme, entendeu? Com o cinto. E ele é no GG. Aqui eu peço mais, gente, no tamanho GG, entendeu? Porque as meninas vestem mais é no plus size. Tamanho pequeno sai, mas não sai com tanta frequência. Sai, geralmente sai mais numeração maior. Ah, ela mandou dois repetidos. Foi. Ela mandou dois desse aqui repetido porque Zé que não tinha a outra cor que eu tinha pedido, que era o vinho e uma outra cor lá, entendeu? Então veio dois, nem vou abrir não. Esse aqui é um GG também. Daquele mesmo modelo desse daqui, ó. Só que escuro, ó. Ele é mais puxado pro escuro. Esse é muito bom, elastec dele, ó. Ah, esse aqui é um vestido mais um tom de cinza.
Aí esse daqui também ele vem com cinta. Ele tem bojo. A alcinha dele não regula. É só detalhe, ó. Tá vendo? Ele é todo liso, ele não tem gripe, entendeu? Ele é todo liso. O detalhe dele fica no cinto, entendeu? E ele é um tamanho GG. Tem elastex nas costas. Ó. Mas fica muito bonito. Aí coloca o cintinho, entendeu? Fica perfeito. E um tamanho muito bom. Atrás ele é assim. E esse daqui é um bordô. Nossa, linda a cor dele. Perfeita. Ó. É do mesmo modelo daquele, entendeu? Só que é na cor bordô. Ah, gente, ele tem um negocinho, ó, de segurar o cinto aqui, ó. Perfeito, né? Daí dá a impressão que é vermelho, mas não é. Ele é um bordô bem pulado, puxado do vermelho mesmo. E vem com o um cintinho também, ó. O um cintinho encapado. Interessante, né? Fica perfeito. Passar o final de ano. Fica bem bonito. Gente, esses aqui foram os pedidos de hoje. Eu não conferi quantas peças. Deixa eu dar uma olhada aqui pra vocês. Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Ai, vai cair. 14, 15, 16, 18 peças. Os dois. 18 peças total. Esse foi o pedido que eu fiz do Brás, entendeu? Com o único fornecedor, tá? Eu achei tudo que eu precisava no momento, entendeu? E que o dinheiro dava também. Pedi 18 peças, tá? Agora eu vou passar essas mercadorias. Com a pouca coragem que eu tô nela. Vai chegando no final de semana, vai bater na coragem. Mas eu vou passar os vestidos, entendeu? Vou precificar, cadastrar tudinho, entendeu? Depois eu volto e faço outro vídeo pra vocês, tá? Ainda tem de fazer foto dessas peças. Hoje não vai dar nada, porque tem de. Até que eu passo isso aqui tudo, entendeu? E precifico, dá trabalho. Mas eu vou deixar pra outro vídeo, entendeu? E eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, um beijão pra todo mundo. Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva no canal. Me ajuda a chegar lá aos 3 mil K, entendeu? Agradeço muito vocês. Gente, é isso aí. Beijão pra todo mundo. Um ótimo final de semana. Boas vendas pra todos os lojistas também, entendeu? E vou aqui passar essa mercadoria. Fica todo mundo com Deus.